started. Facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and bed of sapling everywhere. I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've been thinking about all the captains, but we left in a wasted planet. Can you feel the spark of city light when it's day to night? That's the spark that's from my beating heart when it breaks you so hard. Cercado de espinhos andará no
Banco da Bolsa de São Paulo, ela é muito forte. Ela te dá muita matéria para essas regiões grandes. Aí eu falo, tem uma coisa pegando muito grande lá na minha aldeia, que é a questão do desmatamento do rio madeireiro. Eles chegaram com barcos, com árvores, fazendo sorrisos. Isso foi o início do trabalho. Chamar a atenção de todo mundo. E nem é só com pintura que dá o impacto. Você é de qual povo? Não, porque... Hã? É bem, porque tudo entra dentro do microfone e depois eu preciso tratar o som, demora muito. Opa! Já meio convencido. É um homem forte, guerreiro. Agora é o público saber quem eu sou, mas para eles pode ser muito estranho de ver um indígena Patastro René parado com um budista franquinho, meio árabe. Só conta como foi se encontrar com Pascoal, ele apareceu atrás, porque tem muito tempo budista. É o que estou fazendo. O que estamos fazendo agora? Primeiramente, agradecemos ao Pai, ao Espírito da Floresta, fez com que essas forças se unissem, essa força pudesse se. A gente, povo indígena, né? Não só o povo Patachorrani, mas os povos indígenas do Brasil, eu costumo falar que a gente. 317 a 318. Mas mesmo assim a gente resistimos. Nós, povos Patachorrani da Bahia, fomos os primeiros povos a ter o contato, né, com o Indiri. Indiri na nossa língua significa branco. Então a gente fomos os primeiros povos a ter o contato. E com tudo isso, com essa negação do nosso direito, essa usurpação da nossa cultura, a gente resistindo. E por que a gente insiste? Porque essa é uma questão e um detalhe que a gente temos enquanto segredo do nosso povo. Porque cada planta, cada qual, ela é muito importante para dar força. Né? Ela combate, ela faz uma proteção no nosso corpo, proteção ao nosso povo, para que nada de ruim possa chegar, possa vir adentrar o nosso povo. E aí é... On connaît son passé, bien, on envisage mieux son présent et puis on a une meilleure idée de sa destination. Imaginez que vous partiez en voiture, arrivez à un feu, et bien, vous avez un petit moment comme ça d'attente, un peu moins d'agitation, et puis vous avez oublié d'où vous venez, où était votre maison, vous n'avez plus aucune idée de où vous allez. Bien, c'est ce que la situation qu'on rencontre la plupart des gens à notre époque. Il y a un espèce de vide, un espèce de vide existentiel. Alors quand on a monté des étages de la pyramide de Maslow, quand on a bien mange, quand on est en bonne santé, quand on est intégré dans une vie sociale, il y a un moment où on se pose la question des origines. L'expérience dans cette cure des herbes à Pula da Serruche, c'est reprendre notre voix des ancêtres, voir ce qui peut en être pris et voir ce qui doit en être laissé. L'étape suivante, c'est celle qu'on fait en particulier dans le bouddhisme, c'est de rentrer dans la voie des dieux. Et là, c'est véritablement une voie de lumière où on atteint l'éveil, la réalisation et ensuite la libération finale.